seus pais serem músicos super conhecidos, né? Rita Lee, Roberto Carvalho. Você, assim, sofreu muita comparação, sofreu muita pressão, ou isso fluiu naturalmente para você? E de que forma que isso influenciou no estilo de música, no seu modo particular de fazer música também? Eu acho que a influência é uma consequência, perdão, da minha vida caseira, né? Uhum. Isso eu sempre falei, e é porque é real, sacou? Eu acho que não foi uma coisa imposta, uma coisa de ditador, assim, que eu seguisse o estilo deles, ou, sabe? Não, eles sempre foram bem abertos ao que eu faço e como eu puxo, né? Porque, assim, todo músico é um produto da sua influência, né, meu? Claro. Uhum. E, assim, não só músicos, fotógrafos, atores, enfim, qualquer um, bicho. Todos nós temos influências, né? Uhum. Então, eu acho que a coisa foi tão natural, cara, que eu não... Eu particularmente não perco sono com isso, não sofro em relação a, putz, eu preciso fazer um negócio parecido com o que eles fizeram, ou não, eu trilho o meu caminho, é claro que absorvendo o quanto eu puder da influência deles, porque, porra, também se eu não fizer isso eu sou otário, né? Tá certo, não, é verdade, eu tenho uma escola boa em casa, então, né? Então, e aí é isso, cara, eu acho que eu vou partindo desse princípio aí, cara, de absorver, eu absorvo tudo, cara, tem tanta banda nova, você tava falando de uma banda antes da gente entrar no ar, tal, do Rio de Janeiro, pô, não ouvi, mas quero, não conheço, mas quero conhecer, entendeu? Uhum. Eu acho que o bacana tá aí, cara, eu acho que quando você é músico, você tem que se dispor a conhecer as coisas e... Né? Porque a diferença da influência para aquela cópia barata de quinta categoria é que a influência vai fundo, né, meu? Uhum. Vai lá na raiz, vai lá no osso. Então é isso, basicamente.